Jabulani. Pelo meu time, se ele perder, que dor imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar, mas se ele ganhar, não adianta. Não há garganta que não pare de berrar. A chuteira veste o pé descalço, o tapete da... Brazuca, o Hexa é verde e amarelo. O tapete da realeza é verde, preto para a bola.